Você já conhece o Hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora, também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Alô galera, essa mensagem é para você que às vezes acompanha o nosso trabalho aqui na TV Cenário, ou para você que às vezes não tem muito tempo de acompanhar, fica sem saber das notícias que acontecem aqui, na região, no país e no mundo. Agora você pode se tornar um assinante prêmio e acompanhar tudo o que acontece em primeira mão, na palma da sua mão, por apenas R$10 por mês, isso mesmo, R$10 por mês, você vai ficar sabendo tudo o que acontece aí na sua cidade, na região do Alto Tietê, do Brasil e no mundo. Além disso, você vai receber diariamente diversos conteúdos em primeira mão, aqui na TV Cenário. Então anote esse telefone para você se tornar assinante prêmio aqui do Grupo Cenário de Comunicação e, como eu disse, receber todas as informações diariamente na palma de sua mão. 995358598. Anote aí, 995358598, 011 São Paulo, e seja um assinante prêmio do Grupo Cenário de Comunicação. Nascido e criado em Suzano,
tenho 53 anos. Quem iniciou o escritório foi minha mãe, né? Foi acho que a primeira advogada mulher aqui na cidade de Suzano. Aí assumi o gosto do direito. Bom, esse movimento de relacionamento com o Sicredi foi logo quando a agência abriu aqui na cidade de Suzano. A operação com a Sicredi transformou bastante em a parte financeira, em termos de custos, porque as linhas de crédito são bem mais interessantes e mais atrativas e competitivas do que os bancos de varejo normal. Além de ser uma instituição financeira, ela faz um papel social também muito forte, por trazer recursos e deixar os recursos na cidade. O que eu mais gosto na Sicredi é o atendimento, você realmente é tratado como um rei lá dentro. Sou, acho que, o maior indicador de clientes do Sicredi aqui de Suzano. Bom dia! Bom dia, povo! Olha a gente aqui de novo com mais um programa Bom Dia Cenário. Sejam todos bem-vindos nesse dia frio, porque lá fora, aqui em Ferraz de Vasconcelos, você que não mora aqui, tá fazendo em média de uns 3, 4 graus, é isso? Não sei, sei que tá muito gelado. Eu tive a sensação que tava nevando em Ferraz de Vasconcelos hoje, vindo pra cá, caindo uma neve assim, etc. Mas, com frio ou sem frio, está no ar o programa Bom Dia Cenário. Bom dia para você que está chegando agora, sempre um prazer ter você aqui conosco. Já quero pedir para vocês aí, compartilhando o Bom Dia Cenário. Bom dia pro meu filho Lucas que tá aqui. Já dá um bom dia pro pessoal, Lucas? Bom dia a todos, bom dia pai, bom dia Júnior. É isso aí. Bom dia, Lucas. Você que tá assistindo agora, que acabou de entrar, já começa a compartilhar, marcar os seus amigos. Tem uma novidade para vocês, nós vamos retornar, como eu disse ontem, né, com os nossos sorteios diários. Né? A partir da semana que vem a gente já volta aí todos os dias. E sabe quem voltou para casa novamente com o sorteio? Quem, menino? Trufa de balde. Oh, coisa boa! Teremos também aí todos os dias, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, as lives do Júnior serão diárias, voltaremos diariamente com as lives do sorteio. Mas essa semana você pode concorrer, sexta-feira terá muitos prêmios, mas só vai concorrer aquelas pessoas que marcarem no mínimo 3 pessoas aí no comentário, compartilhar em modo público e, é claro, curtir a nossa página. É isso aí, por isso já aproveita, vai marcando o povo, vai compartilhando, vai acordando, porque tem uma carrada de gente dormindo ainda por conta do frio, e eu entendo. É. Você pode até assistir em casa, debaixo do edredom, ou já fazendo de comer, ou tomando um café, enfim, vai assistindo o programa Bom Dia Cenário. A gente sabe que muita gente consegue assistir o programa ao vivo, né, inteiro. Outras pessoas só conseguem assistir a introdução, mas depois assiste após o programa, porque tem que sair para fazer os afazeres, trabalhar fora. Mas com certeza muita gente assiste o programa Bom Dia Cenário. Principalmente as pessoas que assistem depois. Então, boa tarde, boa noite ou bom dia para você que assistir a gente posteriormente. Hoje o programa está imperdível. E já quero já subir a enquete de hoje para falar sobre suplentes aqui em Ferraz de Vasconcelos. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre o presidente da Câmara, o Inha, né? Ele sancionou uma mudança no regime dos suplentes aqui e agora eles vão poder integrar as comissões permanentes na cidade. Então, em cima dessa pauta, eu quero saber o seguinte. Nós temos hoje na cidade 4 suplentes. Olha que coincidência, o Facebook só deixa fazer enquete com quanto? Com 4. Ainda bem, menino. Se tivesse 5 suplentes, eu ia ficar de fora. Ah, é. Então não tem nenhum. Essa enquete de hoje não tem nenhum suplente de fora. A pergunta é o seguinte, ó. Se você tem amizade com esses suplentes, já marca eles aí para eles mandar para os amigos, né? A pergunta é o seguinte, dos vereadores suplentes de Ferraz, qual, na sua opinião, tem mais se destacado? Olha os 4 aí. Número 1, David Júnior. É o número 1, já vai marcando aí. David Júnior é o número 1. Número 2, Luiz Tenório. Número 3, Valtinho do Som. E o número 4, diretor Everton. Tá certo o nome dele aqui? Eu acho que tá certo. Diretor Everton. Vou repetir. Tem um W a mais. 4 suplentes. Acho que tem um W a mais aí. É, tem um W a mais, né? Tô vendo aqui. Mas eu acho que o dedo é com W mesmo. É Everton Cardoso ele, né? Tá certo? Tem nada não. É com E, mas tem... É com E? Com a cor mais linda do mundo. Ó, dos vereadores suplentes de Ferraz, qual, na sua opinião, tem mais se destacado?
Número 1, David Júnior. Número 2, Luiz Tenório. Número 3, Valtinho do Som. E número 4, o diretor Everton, que eu acho que nós colocamos com a W, eu acho que é com E. Pode ser que eu esteja errado aqui. Vai compartilhando, marcando seus amigos e participando da enquete. No meio do programa, tem a parcial, no final, resultado final. Pessoal, o seu voto é secreto, tá? Ninguém vai saber. Agora, se você quiser comentar, né? A gente lê aqui que não troca nem de roupa, não deixa nem o Jair tirar esse terno azul caríssimo que ele comprou da grife Eliel Fox. Olha uma camisa nova, combinou. Hoje eu tô todo de azul. A calça azul, a meia azul. Minha nossa senhora. Hoje eu tô todo de azul. Solta o azulão, solta o azulão. Lembra dessa música que tocava no Ratinho? Passa um negócio ao pessoal de casa. Pessoal, vamos compartilhar o programa em modo público, vamos marcar 3 pessoas de 3 em 3 para você concorrer aos sorteios e vamos hoje acordar para a vida. Se você ficar parado, as coisas não vão cair do céu, só cai chuva, viu? E eu trouxe um vídeo motivacional para você de Jair Stallone. Taca-lhe o pau aí, Lucas! Quebrado que é ruim de terceiro. Em busca da forma perfeita, você não pode perder as próximas cenas desta série com Jairzinho Balboa, Jairzinho Stallone. Eu tenho que perder essa barriga aqui. Vou falar pra você, Júnior. O meu professor, né, o Adailton Santos, que agora é meu instrutor pessoal. Olha, o instrutor dele é campeão sul-americano, só a nível de curiosidade. Brasileiro. Vou falar pra você. A gente pensa que boxe apenas é dar murro no saco, né? Ontem ele não queria nem que eu tocasse no saco lá. Ele falou, você vai ficar apenas fazendo os exercícios finos. Nós ficamos meia hora fazendo exercício. Na hora que eu cheguei perto do saco de pancada, eu não queria nem mais bater nele. Eu não aguentava mais, eu tava suando mais que pano de cuscuzeira. Eu imagino, menino, mas a experiência é muito boa, né? É muito boa. Jairzinho muito agora, atleta, né, esportista. A minha meta, gente, é perder 10 quilos aí em 2 meses. Minha mulher falou que eu consigo em 30 dias, eu não vou conseguir, mas eu preciso perder 10 quilos. Então eu tenho que maneirar na boca, que eu como bastante, eu como muito doce, cortar doce, cortar refrigerante que eu tomo muito, e final de semana parar de tanta pizza. O Ala tá me matando. Parar, vou deixar só os moleques comer, vou ver se eu consigo emagrecer 10 quilos, porque aí eu vou ficar com 80 quilos, porque eu tô com 90 quilos. Com 80 quilos é o peso ideal pra mim. Olha, e vá pela linha do esporte, porque tem um vídeo no YouTube de uma senhora que promete a pessoa perder 20 quilos em uma hora, tomando um shake. Você toma um shake que ela faz. Do shake. Vai um monte de catrevagem. Aí você vai, toma aquilo ali e em uma hora você vai obrar no banheiro. Perde 20 quilos. Certo. Mas ela fez. Quando terminou, ela disse, está aqui, meus queridos, minhas queridas, mas eu não vou tomar. Eu digo, ela fez, não confia e quer que a gente se lasque do mano. Então, olha, Jairzinho Ambrosio está aí todo fitness, se Deus quiser, daqui uns dias. Eu gostei. E eu gostei também que aquele saco de boxe, né? Assim chama, que ele comprou. Ali dá pra você extravasar mesmo. Pega assim, ó. Boletos, tá. Coronavírus, tá. Política de Ferrari, tá. Não sei o que mais lá. Política de próximo presidente da República, tá. Não sei o que mais lá. Pronto, ó. Pessoa assim. Minha mulher, toda vez que eu ficar nervoso, ela vai subir pro terceiro.
Abre saco de bocla. É verdade. O pessoal vai compartilhando, marcando seus amigos. É muito importante aí o seu engajamento. A gente sabe que o Facebook está restringindo. Eu digo isso todos os dias. Então é por isso que eu preciso que você compartilhe. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos? 17. 17. Muito baixo, normal, né? As pessoas acabam esquecendo, mas eu vou lembrar vocês. Coloque nos grupos, viu, pessoal? Eu vou ensinar hoje também, novamente, como faz para você colocar nos grupos e o WhatsApp, tá bom? E depois compartilhar. Vem aqui, ó, compartilhar. Presta atenção, para você colocar nos grupos e também mandar no WhatsApp. Vou ensinar. Vem aqui, ó, compartilhar. Fizeram isso? Copiar link. Vocês vão olhar aí, vai subir aqui, copiar link. Aí você copia o link assim, ó, copiei. Beleza. Aí o que você faz? Você fecha aí o aplicativo, só minimiza, do Facebook. Aí você vem no WhatsApp aqui, ó. Você abre o WhatsApp, vem aqui nos comentários do WhatsApp, ó, colar. Você clica, ele vai pra colar, colou. Aí é só você mandar para as pessoas. E assim você consegue mandar também nos grupos, tá bom? Ajude a gente aí, vai colocando, marcando seus amigos. No meio do programa tem parcial da enquete e no final tem resultado final, tá bom? É isso aí, a gente vai começar com os bons dias daqui a pouco, mas antes, quinta-feira, tem a pergunta de quinta. A gente aproveita Jairzinho, que é artista, cantor, compositor, boxeador, né? Apresentador, jornalista. E cheio de dor. E cheio de dor também, menino. É. A gente vai aproveitar o Jairzinho Ambrosio. E hoje a gente trouxe um vídeo que viralizou no Nordeste. Eu acho que eu já cheguei a passar aqui já, Lucas, no programa, mil anos atrás. Mas viralizou no Nordeste, como nós estamos no mês de junho, se aproximando ao dia 13 de junho, que é o dia de Santo Antônio. São os três santos mais fortes do Nordeste no mês de junho. Santo Antônio, no dia 13, São João, dia 24, e São Pedro, no dia 29. É tudo feriado. Olha que coisa bonita, menino. Tudo feriado. Aqui em São Paulo tem nada de feriado nesse dia dos santos. Mas sexta-feira vai ter um arraiá, tá sabendo aí? É, o Lucas comentou, acho que o Lucas vai participar aí, se Deus quiser. Vamos falar daqui a pouco, viu? E aí, pra entrar nesse clima de São João, que lógico que com a pandemia não vai ter aquelas festas grandes de Caruaru, Campina Grande, em Petrolina, no Salgueiro, em tantas outras cidades, mas a gente vai ver se perguntar a Jairzinho Ambrosio se a Pantera do Forró do Piauí bomba ô bamba, taca no pau, Lucas! Ela só comeu! Marcelo Rodrigues, Matheus, Ana Marisa, minha filha interessada! A garota tá confundindo com vocês também! Sol Midi Buiado, e lá de Teresina, Piauí, a Pantera do Forró, já. Você viu que o tecladista tem um periquito aqui no ombro, né? Faz parte da apresentação. Já aí, olha, tem muito nordestino que nos assiste, vou logo lhe lembrar, tem muito nordestino que nos assiste nesse momento, que estão lá ou que moram por aqui no Sudeste, né? Esse vídeo, essa música é da mais conhecida do São João, Sol Midi Buiado. E eu vou lhe perguntar agora, fiz essa introdução não para interferir na sua avaliação. A Pantera do Forró, ela bomba ou bamba, Jair? Antes de falar se ela bomba ou bamba, ela tá parecendo um aranha caranguejinho fugindo do incêndio. Sabe quando pega fogo, o lugar a aranha começa a fugir? Não, fala a verdade. Coloca uma aranha próximo de um fogo pra ver, ela vai ficar de um jeito. Ela pode ser tudo, menos cantora. Ela bamba, Júlio. Desculpa, eu sei que a música é conhecida, mas ela não bomba, não. Ela bamba. Então a Pantera do Forró bamba, pessoal. Caramba, foi ótimo. Ai, meu Deus. Pessoal, vai marcando seus amigos, compartilhando. Pra você que tá entrando a primeira vez, não se espante não, viu? É assim mesmo que a gente faz programa. A gente gosta dessa maneira. Tem muitos assuntos sérios,
Mas a gente prefere fazer dessa forma mais animada, porque chega de carranca fechada, né? Chega de, né? A gente gosta de fazer assim, é por isso que as pessoas assistem aí o Bom Dia Cenário. Já quero agradecer vocês que estão compartilhando. Eu acho que melhorou o compartilhamento, hein, Lucas? Quantos nós estamos aí? 68. Ah, legal. Mas mesmo assim eu vou falar novamente, ó. Compartilhar, escrever, publicação, a rocha no publicar. Vem na enquete de hoje, a enquete tá rolando dos suplentes, dos 4 vereadores suplentes da cidade. Qual deles você acha que mais está se destacando nesses aí quase 6 meses de mandato, né? David Júnior, número 1. Dr. David Júnior, número 1. Número 2, Luiz Tenório. Número 3, Valtinho do Som. Número 4, diretor Everton, que eu acho que eu errei. Eu acho que é com E, colocaram com E. Eu coloquei com W. Diretor Everton, 1, 2, 3 e 4, vai votando. No meio do programa tem parcial e no final resultado final. Vamos pros bons dias, gente? Bora lá, eu acabei de marcar o prefeito de Mogi, Caio Cunha, e o prefeito de Itaquá, Eduardo Buix, que hoje eu vou falar deles na pauta. Ah, viu? Legal. É bom porque os assessores dele já ficam tudo com as orelhas em pé. Eu vou falando os nomes, nós vamos falando os nomes e você vai compartilhando aí, tá bom? Lu Santana dando bom dia. Sou do Piauí com muito orgulho. Aê, Lu Santana. Salve, salve, salve de boiado. Salve, salve, salve de boiado. É, mas ela tava sendo uma aranha fugindo do centro. Compartilha aí, tá? É, tia Sônia! Oi, terça pernambucana, viu? Ó, ela cantou o que mesmo? Não entendi nada. Eu também não entendi. Tia Sônia, tem que valorizar o Nordeste. Bom dia, tia Sônia, vai compartilhando. Ida Vitória tá aí. Edinalva do Nascimento, a dama desse programa, Rosane Castilho. Compartilha, Rosane. Juca Legalzinho. Juca Legalzinho, compartilha aí. Quem mais, Júlio? Hilda Vitória de Serra Talhada do Pernambuco tá assistindo. Nossa amiga Cida Costa, Ailton Peda Costa, tio Sérgio Davan, de Parceira Pernambuco, assim como de Parceira também José Vital e Nalva Alexandre que estão nos assistindo. Muito obrigado. Marlido da Silva Dias, dizendo bom dia, meninos. E Alemão Churrasqueiro estão nos acompanhando. Rejane Gomes, seu Genesi, quem mais? O Ailton Costa, bomba dela. Bom dia, Ailton. Eu queria falar isso. Vai compartilhando aí, Ailton. Bom dia. Tem bastante gente chegando aqui compartilhando. A Janaína Moreno tá aí. É difícil porque sempre estão todos sempre perto da prefeita. Eles e outros não mostra o que vem fazendo sozinho. Ela tá falando sobre a enquete, a opinião da Janaína. Tá falando que não dá para saber porque eles ficam muito grudados na prefeita. Né? A Janaína é a opinião dela. Você aí pode comentar. O seu comentário a gente lê. O seu voto é secreto. Ninguém sabe aí. Vai votando. 1, 2, 3 e 4. Quem mais, Júlio? Sara Peixoto, bom dia, rapazes. Janaína Oliveira Melo, bom dia, meninos. Deixa eu ver quem chegou aqui demais. Menina carrada de gente, graças a Deus. Luciane Dornel e Marcos Dornel, muito obrigado pela audiência. Vera Regina Rodrigues colocou número 1, que é o David Júnior. Ah, tá legal. Confirmado aqui sua resposta. Um abraço para Amanda Rodrigues também. Sônia Brito, da Cidade Químico, aquele bom dia, meninos. Ô, Sônia, bom dia. Lilian Brito, bom dia, meus galãs. Opa! Ave Maria! Como não gostar de um programa então, desse? Então, né? A Delice Alves. A Thaís Félix, assim, bora compartilhar para o príncipe do programa, Júnior. Dos Anjos, um monstro da comunicação. Eita retada. Jairzinho Ambrósio e o Luiz e nas escondidas. Tem o Lucas também, esqueceu do filho do Lucas. Tá aqui firme e forte, viu? Adelice Alves, Carlos Alberto Momósio, Caco. O Caco tá aí, né? Ana Ramalho tá botando sentido. Calango de Ferraz tá aí também. Ô Calango, Lucas, dá um bom dia pro Calango. Bom dia, meu amigo Calango. Calango é nosso amigo, nos assiste todos os dias. Paulo Sérgio Lobato. Colocou assim, faltou item nenhum. Ele tá falando sobre a enquete. É, mas não tem. Só dá pra botar 4, são 4 suplentes. Aí deu certo. Lucimar Ventura, que tem uns vídeos super da hora nas plataformas digitais dela, tá nos assistindo. Patrícia Maria Santos desejando bom dia. Deixa eu ver quem tá chegando na casa de gente agora. Valdemir Taveira, bom dia, pessoal. Tá assistindo a gente. Olha que legal, Jair. Bacana. Ó, deixa eu repetir então, até pra vocês sentirem a pressão do final de semana chegando. Porque quando nós colocamos o vídeo, tinha 10 pessoas assistindo, agora tem quase 50. Vamos colocar, tem aí ainda, Lucas?
Você tirou? Ai, tirou. Então deixa, vai, deixa pra lá. Não, mas ele prepara aí. É do Balboa? Do Balboa. Ah, isso aí é motivacional esse vídeo. Nós vamos colocar um vídeo motivacional pra você. Não espanta com a barriga não, viu? Daqui 30 dias eu vou estar diferente. Pra você que chegou agora, né? E nós vamos aí, eu tô conversando, né, com o Adailton Santos. Não tem nada certo ainda, mas vamos tentar e fazer uma parceria com algumas pessoas para a gente montar um projeto desse em Ferraz de Vasconcelos para tirar os jovens do ostracismo, totalmente gratuito para os jovens, que é um espaço para que eles possam praticar o esporte boxe. Tem muitos jovens aí que precisa sair da rua, está com dificuldade. Eu estou introduzindo essa conversa com o Adailton, tem outras pessoas também que já estão imbuídos nesse projeto. Quem sabe em breve teremos um grande espaço aqui para os jovens em Ferraz de Vasconcelos. Mas ó, se motive com esse vídeo, só não espante com a barriga que eu vou perder. Barriga, porque a coisa tá feia ali. Ó, daqui um mês eu vou fazer outro, tá? Aí vocês vão ver a diferença. Em busca da forma perfeita com Jairzinho Ambrosio, Jair Balboa, eu até tô lhe achando mais magro hoje. Porque você treinou ontem, comeu salada, obrou. Aí eu tô lhe achando até mais magro. Minha mulher fez um monte de... Eu vou comer só ovo e salada. Ah, eu adoro ovo cozido. Então pra mim não tem problema nenhum. Ovo não engorda e saladinha pra mim ter... e parar com refrigerante besteira, né? A carne tá cara, né, meu Jesus? Agora, o legal é que eu acredito que o seu regime vai ser levado a sério, porque Ana Ramalho leva a sério. Não, ela leva. Ela leva a sério o regime. Ana é mas magra, o problema, sabe, é em forma. Sabe que mata, faz regime. Sabe o que mata a gente no final de semana? A trufa de balde. Tá de volta, viu, na casa. Minha mulher não aguenta ficar um final de semana sem pedir pra que eu vá lá nas trufas de balde buscar um doce pra ela lá. E aproveito como também, né? Aí é bom. Deixa eu dizer aqui quem tá assistindo. Lourival Silveira, Laércio Alves. Se motive aí com o vídeo, viu? Quem não começa, quem não faz esporte ainda, a hora é agora. Deixa eu ver quem chegou aqui, menino. Tá Vitor dos Anjos. Bom dia, obrigado bom pela dia. Audiência. Fernão Faleiros. Fernão, bom dia, meu irmão. Vai compartilhando aí, viu? Marcos Dornel está pedindo que a gente ore por ele. Vamos orar sim, pedir muitas bênçãos de Amém. Deus. Vamos orar. Depois eu vou ligar para você para saber o que está acontecendo. Que desça sobre sua vida e sua família, viu, meu amigo? Vilma Viana, bom dia, Júnior dos Anjos, Jair, todos da TV Senado. Deus abençoe vocês grandemente. Amém. Ótimo. Que dia que é hoje, Júnior? Jair, hoje, 10 de junho. Deixa eu conferir aqui, é isso mesmo. 10 de junho, quinta-feira. É dia de Portugal, dia de Camões e dia das comunidades portuguesas. Eu quero abraçar toda a colônia portuguesa, todos os portugueses. Quero abraçar essa colônia luso, né, brasileira, na pessoa de Dona Adelaide, que é de Portugal. Ó, Dona Adelaide, ali ao lado do seu filho Rodrigo Azevedo e de sua nora Rafaela Teixeira, eles do bairro São João, que nos assistem todos os dias. Dona Adelaide é de Portugal, veio mocinha aqui para São Paulo, mora em Ferraz de Vasconcelos. Ela diz que sente-se brasileira e é brasileira de fato. Então, em nome de Dona Adelaide, que nasceu em Portugal, chegou aos 15 anos de idade aqui, quero homenagear toda a comunidade portuguesa que nos assiste. Tá certo. Dona Adelaide, parabéns, viu, por ter escolhido o Brasil. Escolheu certo, viu? Vamos aos destaques? A rocha, Jair! Ó, tá rolando a enquete aí pra você votar dos vereadores suplentes.
Qual dos quatro vereadores, David Júnior, Luiz Tenório, Valtinho do Som, diretor Everton, na sua opinião, tem feito um grande trabalho aí nesse início de mandato? 1, 2, 3 e 4. No Bom Dia Ferraz, nós vamos falar que o Conselho Municipal do Idoso é empossado na cidade. Ferraz concorre a investimentos para proteção ambiental. Nós vamos falar sobre isso. Também assistência social de Ferraz, né? Doa cestas básicas para instituições de sociais. Vereador diretor Everton, é com E mesmo, firma parceria com deputado federal Roberto de Lucena e debate emendas para Ferraz. Inclusive, o deputado disse, né, que só não firmou parceria antes, sabe por causa de quem? Do Zé Biruta. Minha Nossa Senhora. Não foi coincidência, porque o ano que vem a eleição não. É porque ele disse que no Zé Biruta não teve espaço para vir fazer, firmar parceria na cidade. A gente vai falar sobre este assunto também. Vai rolar sexta-feira o Arraiá do Se Ligue. Eles irão fazer aqui no estúdio da TV Cenário o Arraiá na página do Renatinho, que mandou uma mensagem para a gente, e a gente vai falar daqui a pouquinho. O presidente da Câmara, Uinha, sanciona mudanças no regimento, né? E suplentes podem integrar comissões permanentes. Nós vamos falar sobre isso. E na região, Júnior? Olha, quero dizer o que aconteceu na região, mandando um abraço para Sabrina Brandão, a rica da Vila Natal, o Kleber e o Bernardo que estão nos assistindo. Jair, o prefeito de Mogi das Cruzes, Caio Cunha, fala sobre novo calendário de vacinação. Eu vou trazer ele, o Farofa. Fala, você conhece o Farofa? É lá de Mogi. Não. Mostrar o Farofa daqui a pouco também vai falar para vocês. O Alto Tietê, uma notícia triste. O Alto Tietê ultrapassou a marca de 100 mil infectados pelo novo coronavírus, né? Esta doença já levou mais de 4 mil pessoas aqui no Alto Tietê. Ela, há um ano e basicamente 3 meses atrás, ela foi registrada o primeiro caso no Alto Tietê, foi 10 de março, 11 de março mais ou menos, do ano passado, aqui em Ferraz de Vasconcelos. Acho que já lembra dessa ocasião. E nós vamos trazer os dados daqui a pouco para você, com o índice de mortes aqui do Alto Tietê, cidade por cidade. Eu fiquei assustado, não vou mentir. Mas não quero assustar vocês, pelo menos, pelo contrário, nós queremos informá-los. E o prefeito de Itaquá, o jovem prefeito de Itaquá, vou dizer, chamá-lo assim, Eduardo Buigues, reforma o Lago da Vila São Carlos, convida a população para conhecer hoje, a partir das 19 horas, mas com um vídeo inusitado. Eu comentava nos bastidores com o Lucas. Olha, eu já vi muito vídeo de prefeito nessa vida. Mas igual o do Buigues, ele pra mim surpreendeu e superou todos. Vou passar o vídeo daqui a pouco. E notícias gerais, outra notícia lamentável. Uma mãe drogada, viciada, não sei se pode dizer drogada, viciada, mãe viciada, deixou um bebê de 2 meses, a filhinha de 2 meses de vida, na boca de fumo como garantia. Ela deve ir na boca de fumo, tinha como pagar, aí deram um aperto nela, disse, deixa um negócio aí, importante, tem celular? Não. Tem documento? Não. Ela disse, pronto, vou deixar o bebê, e deixou e foi-se embora. Eu não sei o que é mais errado, a mãe deixar o filho ou os traficantes aceitar o bebê. É, assim, é uma coisa fora do normal. E isso aconteceu, graças a Deus, já antecipo. A criança está bem nesse momento. A criança está bem. Mas eu vou lhe contar o antes disto acontecer, que eu fiquei sabendo, né, pela depoimentos que já foram colhidos pela delegada, e eu fiquei abismado. E o governador do estado de São Paulo, João Dória, antecipa a vacinação dos profissionais da educação aqui do estado. Ontem a gente fez uma live falando sobre isso, na hora que tinham avisado. Eu sei que tem professor feliz rindo à toa, sabe? Agora sim, vamos trabalhar e vamos trabalhar vacinado. Fora isso, eu vou trazer os dados do coronavírus do Brasil, do mundo, do estado de São Paulo e a tabela do vacinômetro que foi atualizada, mas nem parece. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos? Nós estamos com 139. Opa! Para 150. Novamente. Vamos para 200 agora? Compartilhar, escrever, publicação, a rocha no publicar. Viu? Eu ensinei vocês como fazem para mandar para os grupos e vocês aprenderam e já estão mandando. Ajude aí para o pico de audiência aumentar muito mais ainda. Aproveita, vem no gráfico aqui, eu tenho enquete, participa, daqui a pouquinho a gente dá uma parcial aí. O Juca Legalzinho é de Brasília, ele é palhaço. Ah, é? Tá nos assistindo, é amigo do
Tiro Li e Tiro Lá, viu? Obrigado pela audiência. É isso mesmo. Vamos pro Bom Dia Ferraz? A Rocha Jair! Solta a vinheta, Lucas! Quero aproveitar já o ensejo, logo de cara, divulgar um arraiá que vai acontecer do Se Ligue, né? Da equipe do ex-vereador. É tão difícil falar ex-vereador, mas ex-vereador Renatinho Ramos, que vai fazer um arraiá solidário, né? E vai fazer entregas, distribuição, sorteio de vários prêmios e arrecadação, né, de ração nessa sexta-feira. Ele escolheu, quero já agradecer, né, o Renato por acreditar no trabalho do Grupo Cenário de Comunicação, de investir na cidade, né, e ter escolhido o Grupo Cenário para poder fazer o seu trabalho aí de live. A gente sobrevive dessas coisas, viu? E quando a gente percebe que alguém da nossa cidade reconhece isso, parece pouco, mas é uma grande ajuda. Em grão, que não diz o ditado, a galinha enche o papo. E graças a Deus, o Renato aí entrou em contato comigo, falou: Jair, eu vou fazer uma live, mas eu gostaria de fazer no seu estúdio, né? Fiz um preço bacana para ele e ele vai fazer a sua live aqui nessa sexta-feira, às 19 horas. E nós vamos retransmitir na página da TV Cenário. Ele vai fazer pela página dele, nós vamos compartilhar na nossa página da TV Cenário para você assistir na sua casa. Ó, eu vou ficar aqui, eu vou ficar nos bastidores aqui, não vou perder porque... não é porque o Renato não. Tudo que o Renato pega para fazer, ele faz com qualidade. Verdade. E não será diferente. Olha a mensagem que ele mandou para você, juntamente com a arte aí, para você já se programar para sexta-feira. Bom dia, Jair. Bom dia, Júnior. Toda a galera da TV Cenário passando para dizer que sexta-feira, às 19 horas, a gente vai estar aí no estúdio da TV Cenário fazendo a nossa live junina, o nosso primeiro arraial do Se Ligue. Arraial com U, porque além de se divertir, lembrar dos tempos da festa junina, né, antes da pandemia, a gente vai trabalhar em prol da causa animal. Então você que estiver de boa na sexta-feira e quiser participar com a gente, a partir das 19 horas vai rolar muito sorteio, vai ter música, vai ter bastante brincadeira ao vivo na live que vai acontecer lá no meu Facebook com toda a galera do Se Ligue. Com certeza será top. Eu vou participar. Eu mandei uma mensagem pra ele, porque eu li lá, live arraial, um U, né? Aí eu falei, será que eu sempre escrevi errado na minha vida? Porque eu sempre escrevi com L, arraial. Aí ele falou, não, você não tá errado não, o nosso é com U mesmo, porque é o dual, né? Uau, cachorro. De cachorro. Tem até lá no nisso arraial. Ele já pensou. Eita, grupo bom e ligeiro é o Se Ligue. Parabéns aí o grupo Se Ligue, Renatinho Se Ligue, vai ser um sucesso amanhã, a partir das... Amanhã é sexta já? Amanhã é sexta, né? Também conhecido como amanhã, olha, a partir das 19 horas... Eu nem avisei minha equipe, mas amanhã tem live. Dia 11, sexta-feira, às 19 horas, aqui, Arraial, Se Ligue! Vai ser uma live super da hora, com sorteios e arrecadação de ração para distribuir para os animais, né, para os pets. Vai ser um sucesso! A Janaína Oliveira Melo disse que depois da pandemia quer saber se você vai fazer um arraiá da TV Cenário. É bom, né? É muito bom, gostamos da ideia. Nunca tinha pensado, falando sério, a gente já fez outras festas aqui, arraial não, viu, Janaína? Obrigado pela ideia. E Vilma Viana tá... Pessoal, Júnior, vestido de caipirinha, não é caipirinha, né? É, se você quiser botar as tranças, uma saia rodada, né? Um vestido de chita, eu com vermelho, com azul, é a cor mais linda do mundo. Vilma Viana tá super preocupada, perguntando, Jair, me responda aí, pelo amor de Deus. Fala aí. Por que você tirou super fã do meu nome? Eu? Sim. Não, não me inclui nessa não, é o Facebook, meu Deus do céu. Vilma, toda semana o Facebook coloca e retira, não. Mas a gente sabe que você é super não, fã. Não, eu tiro não. Não tem nem esse poder, viu? Por mim, todos vocês eram super... Pra você se tornar super fã, tem que assistir. Mas o Facebook é meio doido, né? Tem mudado tantas regras, né? Tirando alcance. E aí, as pessoas que assistem todos os dias estão tirando aí o selo. Mas logo, logo volta, né? É isso aí. Mônica Stavarengo, sobre a enquete, quem se destaca entre estes é o David, com certeza. Feliz por vê-lo como vereador. Professora Mônica Stavarengo. Ô, Mônica, vamos fazer o seguinte, então... Vamos já dar uma parcialzinha da enquete de hoje? Parece que o pessoal já votou bastante aí, depois nós vamos no finalzinho para o resultado final. A enquete de hoje sobre os vereadores suplentes aqui de Ferraz de Vasconcelos,
é o David Júnior, Luiz Tenório, Valtinho do Som e o diretor Everton, tá? Qual deles você acredita que está se destacando mais aí nesses meses, nesses início aí de mandato? 1, 2, 3 e 4, né? Vou mostrar uma parcial neste momento. Até o momento está assim. O número 1 está com 53%, 16 votos. O número 2 está com 20%, 6 votos. O número 3 está com 7%, 2 votos. E o número 4 está com 20%, 6 votos. Como é que está até o momento a situação da enquete aí? Ó, ficou empatado, né, em segundo lugar, o 2 e o 4. Então tem terceiro, segundo e primeiro lugar. Em o Rabo da Gata, em terceiro lugar, está o número 3. O número 3 é o Valtinho do Som. O Valtinho do Som está em último lugar até agora, com 7%, né? 2 votos, só 2 pessoas acham que ele está fazendo um bom trabalho. Segundo lugar, empatados, está o número 2, que é o Luiz Tenório, e o número 4, que é o diretor Everton. Tá? Diretor Everton. Não sei se o Lucas conseguiu mudar o tirou W não, para o mas ele, não mudar, né? Ó, o 2 e o 4, que é o diretor Everton. Vai que na urna estava com W. O 2 é o Luiz Tenório, o 4 é o diretor Everton. Estão aí com 20% dos votos, cada um com 6 votos até o momento. E vencendo aí, dando uma lavada aí nos demais até o momento, é parcial, está o número 1. Com 53%, juntando todos os outros, não dá o que ele já tem aqui. 53%, 16 votos. Tá aí o meu amigo doutor David Júnior. Só que é parcial, hein, gente? Dá pra melhorar, mudar, dá pra você votar em quem você quiser. O voto é secreto. Mas, se você quiser comentar, a gente lê o seu comentário aí. Não muda nem de roupa, né? Vote, vote e participe. A Olímpia Barbosa, bom dia, meninos. Obrigado. Elisângela Souza Souza tá rochando o dedinho nos coração. E Ezequiel Lopes passou, eu contei aqui, quase 5 minutos com um dedinho no coração e um joinha sem parar. Obrigado, viu, Ezequiel Lopes? Obrigado mesmo, obrigado. Tá nos isso assistindo. É gostar da gente, viu? Porque as pessoas falam, mas isso aí é o quê? Aumenta o alcance também. O Facebook reconhece que as pessoas estão curtindo, estão gostando e vai aumentando o alcance para as novas pessoas assistirem. Então, tudo tem um propósito aí nas mídias digitais. É, viu? Isso aí. Roseli Soares está lascando o dedo agora. Lucas de França também. Olha que coisa boa. Todo mundo aperta enquanto Jair está falando a próxima notícia. Aperta no joinha e no coração. Ó, vamos falar do Conselho Municipal do Idoso, que é empossado aqui em Ferraz de Vasconcelos. Conselho Municipal, né, do Idoso de Ferraz de Vasconcelos. Tomou posse na tarde desta quarta-feira, ontem, dia 9. A solenidade aconteceu no Palácio da Uva Itália, na Vila Romanópolis, e contou com a presença da prefeita Priscila Gambari e autoridades do município. Ao todo, foram 20 eleitos, entre diretoria, conselheiros e suplentes. Os novos cargos estão ocupados por representantes do Poder Executivo e Sociedade Civil. Todos os membros irão cumprir a função estabelecida no biênio 2021-2023, a qual foi criado pela Lei Municipal número 2171, em 5 de novembro de 1996. Tá bom? De acordo com a prefeita Priscila Gambale, a função de um conselheiro municipal é importantíssima, pois atenderá os interesses... atenderá os interesses e incentivos do poder público ferrazense de terceira idade. Ela disse assim, é uma alegria construir um conselho atuante, visto que lutamos pelos mesmos objetivos, evoluir nossa cidade e levar dignidade para cada ferrazense. Vamos promover ações que garantam, né, o direito e da participação dos nossos idosos, garantindo o seu direito como cidadão, afirmou a prefeita da cidade. Meu celular fechou na hora que eu estava... Tava lendo. Aí fechou, gente. Aí eu não consigo ler. Mas é isso. Parabéns aí aos novos conselheiros. Parabéns à prefeita da cidade pela solenidade.
E parabéns a todos aí que estão envolvidos, né, para dar voz, principalmente nessa questão dos idosos. É isso aí, parabéns, a nossa cidade só tem a ganhar. Jair, Cida Costa, Janaína Morena e Rosane Castilho estão arrochando o dedo aqui nos corações e no joinha. Aumentou o compartilhamento, Lu? Tá subindo que não é uma loucura. Estamos com 197. Opa, quase 200, falei. Bora bater os 200, pessoal? É, só faltam 3, compartilha aí. Tia Sônia da Havana diz assim, Jairzinho, fala para o Renatinho Se Liga e trazer a cantora do Piauí, a Pantera do Forró. Olha, tia Sônia. A caranguejinha. É. A gente podia até trazer... É amanhã a live, né? Amanhã. Se a gente tivesse passado o vídeo dela ontem, dava. Porque Renatinho ligava pra ela, de Piauí pra cá são 3 dias de ônibus. É. Aí ela passava quarta, quinta, sexta, já chegava aqui na sexta-feira. Mas aí ela saindo hoje de ônibus não dá tempo, chega no sábado, né? Tá certo. Só se a live for até de madrugada. Pedi pro Lucas agora dar só uma ligadinha lá no ar, qual é o 22 lá, 23. E tá quente. Agora como deu uma esquentadinha. Tá... Né? O terno do Elion Fox aqui é bem forrado, né? Eu tinha pedido pra ele desligar que tava tão frio. Mas vamos falar agora de Ferraz concorre a investimentos para proteção ambiental. Olha que bonito lá o nosso recanto. Ferraz de Vasconcelos está entre 90 cidades brasileiras que foram selecionadas pela Caixa Econômica Federal para concorrer ao investimentos em preservação ambiental. Ao final do processo, serão selecionados 30 projetos pelo banco, tá? Será investido, né? Irá investir 150 milhões em todo o país para a preservação de 3 milhões e 500 mil de hectares de floresta por meio do programa Adote um Parque. A prefeita Priscila Gambale se mostrou confiante que Ferraz esteja entre as escolhidas. Ela disse o seguinte... Mostramos que temos um projeto consistente de proteção ao meio ambiente para Ferraz de Vasconcelos, comentou a prefeita aí. Durante a visita, foram verificados os espaços, né, preservados e os cuidados tomados pela administração em relação à preservação do local. Os representantes da Caixa também ficaram surpresos ao ver uma família de mais de 40 saguis e ter a oportunidade de poder... alimentá-los em seu habitat. Parabéns à prefeita e também, né, quem está cuidando lá, eu falo sempre, meu amigo está ali na foto, vereador e agora secretário de Verde, Meio Ambiente e Proteção Animal, meu amigo Cláudio Esquizato. Parabéns a todos os envolvidos. Parabéns, viu, Cláudio Esquizato? Parabéns à prefeita Priscila Gambale. É isto aí, olha, zelando bem do Parque Municipal Nosso Recanto, a gente conseguindo um grande investimento desses, futuramente tenho certeza que a cidade atingirá o selo verde, que é tão importante para o meio ambiente, sobretudo para o município. Agora vamos torcer para que vença, né? Fica entre as tantas. Com fé em Deus, eu tô confiando em Deus. E sem falar que se você cuida da natureza, se você zela, os animais voltam, aparecem. E eu acho bonito, em Ferraz a gente consegue ver tucanos voando, né, soltos aqui na cidade, maritacas. Começar a organizar direitinho um parque, não só os saguins, mas outros animais silvestres, né, que estão livres na natureza, pode ir lá fazer visita e até morada. Olha que coisa boa. Deixa eu falar de uma outra ação muito significativa aqui para Ferraz. Assistência Social Ferrazense doa cestas básicas para instituições sociais aqui. A Secretaria de Assistência Social de Ferraz de Vasconcelos doou aproximadamente 70 cestas básicas para as duas instituições parceiras dos municípios nessa quarta-feira, ontem, né? A ação ocorreu na sede da pasta, na Vila Romanópolis. Na ocasião, estiveram presentes representantes, né, das associações, bem como a prefeita da cidade, Priscila Gambale. Parabéns aí, muitos alimentos que serão destinados, com certeza, a uma associação que, de fato, precisa. O terceiro setor faz um trabalho muito importante, não só em Ferraz, mas no Brasil. É isso aí. Parabéns, secretário Sisto, ao diretor Felipe Siqueira, que estava ali do lado, a prefeita Priscila Gambale. A Janaína Morena e a Rosane Castilho estão parabenizando o vereador e secretário Cláudio Esquizato, né, pela matéria anterior que você leu, apresentou aqui, quer dizer. E Janaína disse assim, eu admiro o vereador que faz por todos. Eu tenho uns vereadores que só cuidam dos seus. Aí ela foi lá e botou parabéns, Esquizato. É isso mesmo. Tá fazendo um trabalho para todos nós. Deixa eu falar agora do diretor Everton, que está participando também da enquete de hoje. Ele está firmando uma parceria com o deputado federal Roberto de Lucena para debater investimento aí para a cidade através de emendas. O deputado também afirmou, né,
que ele só não fez essa parceria ainda por conta do ex-prefeito da cidade, Zé Biruta. O vereador de Ferraz de Vasconcelos, Everton, né, Correia Cardoso, que é do Podemos, o diretor Everton, se reuniu com o deputado federal paulista pelo terceiro mandato consecutivo, Roberto de Lucema, também do Podemos, no último dia 30, né, em Arujá. A base eleitoral do presidente regional da Câmara dos Deputados em Brasília. Na pauta, os dois políticos discutiram a possibilidade do envio de recursos financeiros para a cidade por meio de emendas parlamentares. Segundo o vereador, durante a conversa com o deputado federal Roberto de Lucena, deixou claro a sua intenção de estreitar ainda mais os laços políticos com a atual gestão, né, com as autoridades locais. Na prática, ele quer aproximar no dia a dia da sociedade ferrazense, já que na gestão anterior não foi possível devido à maneira fechada de governar do então prefeito Zé Biruta. Disse assim: por isso, agora o deputado federal Roberto de Lucena planeja manter um contato mais aproximado, né, mais próximo com a prefeita Priscila Gambale, do PSD, e viabilizar verbas federais para a nossa cidade, disse aí o vereador diretor Everton. Parceria e investimento é muito bom sempre para a cidade. Foi o que nós falamos ontem. Estava meio irritado com algumas situações e eu falei: papel de vereador não é só ficar fazendo live, não. Papel de vereador é correr atrás de investimento aí, correr atrás dos seus deputados, pessoas do partido, que nem do Podemos aí, correr atrás deles, que com certeza eles vão pedir voto aqui em Ferraz. Agora é o momento. Ao invés de pedir empréstimo, pedir para esses caras mandar emendas. É 300 mil de um, 500 de outro, 1 milhão de outro. Quando a gente vai ver, tem um montante aí que vai ajudar a cidade a desenvolver. Parabéns aí, diretor Everton. Parabéns, viu, diretor Everton. A gente, de fato, falou isso ontem para os 17 vereadores aqui de Ferraz. Vocês podem ir em Brasília para conversar com os deputados federais. Tenta conversar com o senador também, que acho que era interessante. Pode ir na Lespe para conversar com os estaduais. Pode verificar no partido de cada... Aqui tem... Eu não vou dizer todas as siglas porque eu não me lembro. Mas tem diversas siglas partidárias aqui na cidade. Pode correr atrás de investimentos, sim, com emendas impositivas. Olha, essa é para saúde, essa é para educação, essa é para segurança. E aí o dinheiro vai lá e destinado exatamente nisso, viu? Eu posso dizer um negócio? Pode. Belza e Brandão tá parabenizando Cláudio Schizato, secretário. Elisângela Souza, Cláudio Schizato arrasa no trabalho dele, isso, referente à causa animal. Parabéns. O povo disparou parabenizando Cláudio Schizato aqui, viu? É fruto de trabalho. E trabalhador merece mesmo esse reconhecimento. Presidente da Câmara, o INHA, né, sanciona mudança no regime, né, no regimento interno, e suplentes podem integrar comissões permanentes. O presidente da Câmara Municipal de Ferraz de Vasconcelos, o vereador Flávio Batista de Souza Uinha, também do Podemos, protocolou, né, promulgou o projeto de resolução número 002/2021, que altera o teor da resolução número 306, que dispõe sobre regimento interno da casa. As mudanças de autoria da mesa diretora foram publicadas na edição do Boletim Oficial Municipal BOM, né? Na terça-feira, dia 8, o texto tinha sido votado no dia anterior. No contexto geral, a principal modificação no regimento interno é que permite a participação nas 14 comissões permanentes de suplentes de vereadores empossados por tempo indeterminado. É dando voz aí a suplentes, né? Porque senão as pessoas pensam que é um tapa-buraco, e não é. Ele é vereador. Assim que assumiu, ele se torna de fato vereador. Antigamente não poderia participar das comissões pelo fato de serem suplentes. Agora, com essa nova resolução, agora que é lei, os vereadores suplentes, não só dessa gestão, mas de todas daqui para frente, vão poder participar das comissões aí. Uma bela atitude e eu acho muito importante, sim. Parabéns. É isso aí. Parabéns, vereador Inha. Parabéns também aos vereadores, os 4 suplentes que nós temos na Casa de Leis aqui em Ferraz. Um abraço para Zezinho Alexandre, Lourdes Araújo, no Sítio Camarada, em Passira, Pernambuco. Ezequiel Lopes continua largando o dedo aqui, ó, só curtindo aqui, eu fico muito feliz. E uma informação: nesse momento, o Supremo Tribunal Federal está com uma sessão, né, em andamento,
e votação aberta para manter ou não a Copa América, que vai começar no domingo. Isso. Se o Supremo entender que não é para acontecer, aí não tem choro nem vela, a Copa é adiada, pelo menos aqui no Brasil. Se o Supremo liberar, ela funciona normalmente. Até o momento, 3 ministros do STF votam a favor da Copa América no Brasil, mas nós vamos ainda saber mais informações aqui, viu? Tá certo. Ó, já tem mais de 200 compartilhamentos hoje. Se você não compartilhou, compartilhe. Se você não marcou seus amigos, marque seus amigos aí. É, compartilhe em modo público, tá bom, pessoal? É importante você participar compartilhando em modo público. E também, gente, você aí que está chegando agora e não curtiu a nossa página, curta a nossa página. Tem rolando aí também uma enquete bem legal dos suplentes, dos vereadores. Participe aí. Aqui no programa Cenário, na TV Cenário, no Bom Dia Cenário, toda sexta-feira a gente está fazendo sorteio. Semana que vem volta diário. Então só vai concorrer as pessoas que participar naquele dia daquele prêmio. Então vai ter bolo toda semana, vai ter prêmio que R$40 que a pessoa vai pegar o kit, assim, o cupom, para poder, poder ir buscar o doce que quiser na trufa de balde. Tem diversos prêmios aqui para você todos os dias, a partir da semana que vem também, Ju. Ah, Maria, chegou com minha barriga roncou aqui, morrendo de fome, né, falando de tanta coisa gostosa, bolos, né, que vai ter aqui na parceria do Empresa Amiga, trufas e doces em geral de outra empresa amiga, fora aquele vale compra de R$40 de pães, doces, salgados, o que você quiser pegar. O que é que a gente sorteia mais? Agenda personalizada, pizza e refrigerante do sabor que você quiser. Menino, eu queria, sendo todo dia, você compartilhando todos os dias, você concorre, viu? Verdade. E olha, se a pessoa tiver a sorte de todo dia ganhar um bicho desse, ela estourou por um mês todinho, viu? Tá certo. Minha pauta já acabou de Ferraz. Vamos pro que aconteceu na região, Júlio? Taca-lhe o pau aí, Lucas! Bom dia, Sérgio Cordeiro de Souza, que está nos assistindo. Rosane Castilho, quero ganhar a trufa de balde. Obrigado. Mônica Andrade, obrigado. Ela está compartilhando com Janaína Morena e apertando assim no coraçãozinho e no joinha. Obrigado, viu? Olha, o prefeito de Mogi das Cruzes, Caio Cunha, ele fala, está do lado do Farofa, vocês vão conhecer o Farofa lá do Mogi, ele fala sobre o novo calendário de vacinação para os profissionais da saúde. O vídeo é um minutinho. Fica ligado e acompanha conosco. Fala pessoal, aqui é o Caio Cunha, estou aqui com os vereadores Marcos Furlan, vereador Farofa. A gente tem uma ótima notícia lá no Clique Vacina. A gente já está abrindo o cadastro para vacinação dos profissionais de saúde em novos segmentos, né, Farofa? Isso. Obrigado, prefeito Carcunha, pelo convite do nosso amigo vereador Furlan, como presidente da Comissão de Saúde, é da importância de vacinar esses profissionais para prestar um serviço de qualidade à nossa cidade. Obrigado, prefeito. Prefeito, parabéns, médicos veterinários e a categoria especial que eu defendo, que é o profissional de educação física, que estará sendo vacinado e imunizado contra a Covid-19. É isso aí, pessoal. Entra lá no Clique Vacina, faz o seu cadastro e logo, logo vocês vão estar vacinados. Estica o braço aí e vamos que vamos. É isso aí, parabéns ao prefeito de Mogi, Caio Cunha, parabéns também aos profissionais da saúde de alguns segmentos que não tinham sido contemplados, veterinários, alguns profissionais que ainda não tinham tomado, eles vão ter a oportunidade de tomar agora. Elza Soares, bom dia garotos, Ave Maria, bom dia Elza Soares, bota até um coração aqui, um garoto desse, minha filha, a gente chega e fica feliz. Uma notícia triste, ontem o Alto Tietê chegou à marca de 100 mil pessoas infectadas, são 100.789 pessoas que contraíram, né, o novo coronavírus nessa pandemia, que aqui no Alto Tietê ela já se arrasta há 1 ano e 3 meses, porque foi quando aconteceu o primeiro caso de uma pessoa infectada. O número de mortos no Alto Tietê somam 4.287 até ontem. Aqui vocês estão vendo as cidades por cores e tem um gráfico aqui, o Lucas vai mostrar a partir de agora, isto. E as cidades que mais têm casos de mortes no Alto Tietê são Mogi das Cruzes, com 1.276 casos. Itaquaquecetuba tem 820. Aquele amarelo ali é Suzano, com 771. Poá é o verdinho. Poá está com índice alto, 322. E a cidade de Ferraz, que é aquele salmão, né, Lucas?
378. Aí seguem outras cores, como aquele vermelho que você vê na sua tela, é Arujá com 269, Biritiba Mirim com 96 mortes, Guararema com 86, Santa Isabel com 219 mortes, Salesópolis com 49 mortes. Falei todas, não falei, Lucas? A todas essas cidades que foram citadas por mortes nessa pandemia, os nossos sentimentos, as famílias enlutadas, os nossos sentimentos por essas vidas perdidas por causa da Covid-19, tá bom? Eu quero aproveitar, vamos falar de uma empresa, né, parceira, é vídeo, Lucas? Tem vídeo? Tem vídeo. Vamos falar de uma empresa parceira, mas antes disso, eu quero, eu falei pro Ailton, ele me mandou no WhatsApp a dieta que ele está fazendo. Eu vou colocar na tela, porque a minha mulher precisa aderir também, não porque ela precise, mas pra mim. Todos os dias eu vou comer isso a partir de agora, ó. Dá uma olhada, olha só a dieta do Ailton. Ovo, salada e um franguinho. E um frango grelhado. Frango grelhado, ó, tá aí, ó. Dá pra passar o dia bem. Eu vou aderir aí. Obrigado, Ailton. A minha mulher tá assistindo agora. Eu quero emagrecer, ó. Ovo, salada e um franguinho. Vou passar até no açougue comprar um frango. Eu acho que em casa não tem, não. Compra um filézinho, peito, né? De frango, né? Um filé de frango. Não, compra o filé, não. Compra o peito com osso, porque é mais barato. Aí quando chega lá, você destroncha ele assim, desossa, aí você corta assim as filepas, que sai mais em conta. Mais em conta, né? É verdade. E a bandeja... Espera aquele carro do ovo passar com 30 ovos por 10 reais. Né? Já viu esse cenário? Agora já não é mais 10 reais, até o ovo tá mais caro. Menino, agora o ovo já subiu, minha nossa senhora. Ó, vamos pro comercial, a gente volta. Não saia daí, um minutinho. Venha conhecer a maior loja de bebidas de Ferraz de Vasconcelos e região. Isso mesmo, eu estou falando do Atacado Leal, com um super estacionamento para mais de 50 veículos e local amplo e arejado para melhor receber os seus clientes. Trabalhamos com cervejas de diversas marcas, refrigerantes, bebidas quentes, uísque e muito mais. O horário de atendimento do Atacado Leal é de segunda a sábado, das 8 às 19 horas. E nos domingos e feriados, das 8 às 14 horas. Você pode pagar as suas compras com os cartões de crédito e débito. Aceitamos as bandeiras Visa e Master. O Atacado Leal fica na Avenida Presidente Tancredo de Almeida Neves, 4466, em Ferraz de Vasconcelos. Precisando de bebidas para o seu comércio, festa, confraternização ou evento? Vende Atacado Leal, sempre com preço imbatível. Ô Ailton, ele tá mandando eu comer só a clara do Jura? O gostoso é a gema. Tem que comer só a clara para dar uma emagrecida. Janaína Morena disse que uma dieta boa é a dieta da lua também. E... só não comer a lua, o resto pode comer tudo. E Rosane Castilho disse que para perder barriga o bom mesmo é café, viu? Arrocha aí no café. Se fosse assim, eu não tinha barriga nenhuma, meu. É porque minha mãe não tá assistindo aqui, mas ela sabe e funciona. Uma dieta da lua, é uma fase da lua, não me lembro qual é, que naquele dia você só toma líquidos. Líquidos ou coisas pastosas. E você perde quilos e nunca mais recupera. Isto é comprovado lá no Nordeste, cientificamente, pelo nordestino, porque funciona mesmo. Eu pensei que a dieta da lua você podia comer tudo, menos a lua. É porque minha mãe não está aqui. Porque não está aqui minha mãe agora ao vivo, que ela hoje foi ao médico, mas depois eu vou perguntar aqui. Ah, Rosane Caxeiro deu a sugestão. Para baixar a barriga é café mesmo. É só você capinar uma roça de café. Se você capinar ali o dia todinho, um alqueire de café, você vai emagrecer mesmo. Posso trazer mais notícia? Pode. Minha gente, olha que vídeo fantástico. O prefeito da cidade de Itacoaquecetuba, o delegado Eduardo Buigues, reformou um parque, o Largo do São Carlos, da Vila São Carlos, e convida hoje toda a população para, a partir de agora, utilizar desse equipamento à noite, porque ele foi reformado e iluminado. Mas olha como ele lançou o vídeo. É isso aí, pessoal. Esporte e lazer é o que a gente precisa. E amanhã esperamos vocês aqui na Vila São Carlos às 19 horas, porque agora tem iluminação de LED, o brinquedão esperando vocês aqui, muitas outras coisas. 19 horas amanhã, venham. Valeu. Olha,
Parabéns, viu? Hoje, no caso, esse vídeo ele lançou ontem à noite. Hoje, às 19 horas, inauguração desse equipamento, Largo da Vila São Carlos. Você viu ele andando de skate? Anda bem, hein? Anda bem. O Lucas também disse. Na hora que o Lucas bateu o olho, ele disse anda ele bem, anda muito bem. Vamos fazer uma hashtag Jairzinho de skate, né? Pra gente trazer o vídeo. Ele já é boxeador, ele pode ser skatista também, né? Descendo a 13 de maio aqui de Ferraz de Vasconcelos. 13 de maio? 13 de maio. Você desce assim, ó. Quando ele chegar lá embaixo, eu destruo aquela estação. Tem mais notícia, Júnior? Eu posso dar o resultado final da enquete? Já foi a minha... Eu só tenho gerais agora, pode encerrar a enquete. A enquete de hoje está falando sobre vereadores suplentes. Na sua opinião, qual desses quatro mais tem lhe agradado? Um, David Júnior. Dois, Luiz Tenório. Três, Valtinho do Som. Quatro, diretor Everton. Um, dois, três e quatro... Resultado final, Júnior. O povo votou e ficou assim, viu? O número 1 terminou com 49%, 17 votos. O número 2 ficou com 20%, 7 votos. O número 3 ficou com 6%, 2 votos. E o número 4 encerrou com 26%. 9 votos. Como é que ficou o pódio e o somatório, Jair? Vamos pro somatório aqui. Vamos lá. 17 com 7, 24 com 2, 26 com 9, 35. Pronto, olha, coisa mais simples do mundo, eu acredito. Bota o vídeo qual, Lucas? Qual o vídeo? 17 com... Vou falar pro Lucas. 17 mais 7, mais 2, mais 9. 35. Acertou! 4 com mais 5. 4 mais 5. 24. Acertou. Miserável. Deixa eu ver. Parabéns, viu? Ó, eu quero dar o pódio. O pódio ficou assim, gente. No rabo da gata, em último lugar, com apenas 2 votos, 6% dos votos, ficou o número 3. Valtinho do Som é aquele terceiro, né? Desse retrato. Da esquerda, da sua esquerda pra direita? É. É isso. Da esquerda pra direita, né? É o de camisa branca, vamos lá, só pra vocês entenderem. Camisa branca de fundo, certo? Número 3, né? Ficou aí em quarto lugar, que é o número, que é o Valtinho do Som, ficou em quarto. Terceiro lugar, ficou o número 2, né? Número 2, aqui é o Luiz Tenório. É o primeiro lá com a camiseta verde por baixo, ou azul, não sei. Por baixo ali, Luiz Tenório ficou em terceiro lugar. Ele ficou aí com 20% dos votos, né? 7 votos. Segundo lugar, ficou o número 4. Número 4 é aquele que não dá pra ver a camisa de baixo lá, o diretor Everton. É o primeiro do lado do meu lado direito. É aqui. O que tá sem paletó no caso, né? Isso, de gravata tá paletó cinza. Também. Tá, não é só camiseta, deixa eu ver. É só camiseta. Só camiseta? É, tá sem o paletó. Diretor Everton ficou em segundo lugar com 26%, 9 votos. E agora no topo do pódio, quase aí, se juntasse todos os outros, não daria, né? Não deu aí o número dele. Ficou em primeiro aí o 49%, 17 votos. O David Júnior. David Júnior. Que cor que aquela camisa de fundo dele lá é? Salmão. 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 David Júnior. Doutor David Júnior ficou em primeiro lugar na votação de hoje da enquete. Como o vereador que está mais se destacando entre, né, esses suplentes aí. Parabéns a todos que votaram. Muito obrigado mesmo você que participou. E parabéns aí ao David Júnior. Doutor David Júnior, que também eu acredito que seria também o meu voto. É, a gente pode, depois da enquete, dar nossa opinião. Sim. Eu quis dar nesse caso, porque desses daí, na minha opinião, quem está se destacando mais mesmo é o David Júnior. Parabéns aos quatro suplentes. Já aí o povo está super preocupado com o seu regime. Sérgio Cordeiro de Souza botou, Jair, aqui por volta das 7 da manhã, passa um carro vendendo galinha. E diz que é da cidade de Piranguinho, Minas Gerais. Mas o problema é o horário que ele passa. Ninguém merece, né? 7 horas da manhã. Elisângela, eu faço a dieta da lua, mas no sentido contrário, para ficar igual o Elô, Elisângela. Mas a Elisângela tá boa, tá em forma. Fala da mãe, Júnior, que deixou de criança. Tá, como... Ah,
Vou falar agora, Janaína Mariana. Fala da mãe, Júnior, que deixou a criança lá na boca de fome. Vou falar agora. Posso falar? Pode. Taca ali a vinheta do Notícias Gerais. Vou começar com ela. Olha, um absurdo que aconteceu aqui no Brasil, no Mato Grosso, numa cidade a 487 quilômetros de Cuiabá, o nome da cidade é Pontes de Lacerda. É, uma mãe de 28 anos pegou este bebê, ele tá de costas, dá pra mostrar a foto, tá no braço do policial, pode dar o zoom, não dá pra ver o rosto da criança. Este bebê aí é uma garotinha, né, de 2 anos de idade. Dois meses de vida. Mal chegou no mundo, já foi pra boca de fome. Meu Deus. Porque a mãe que é viciada, diz que não pode chamar drogada, tem que ser viciada. A mãe que é viciada em entorpecente, foi na boca de fumo e deixou a criança como garantia. Meu Deus. Que ela ia pagar as contas. Porque o traficante apertou e disse, eu pago, a gente vai dar fim a você. Ela disse, não, eu vou pagar. Então deixa uma coisa aqui de valor. Bota o celular aí, não tenho. Bota a carteira de trabalho, não tenho. Bota a identidade, perdi meu documento. O que é que você pode deixar de valor? Ela disse, oxe, aqui, a bebê. Botou a criança lá e sumiu no mundo. Deixa eu dizer a você, antes de dizer o desfecho, é que tem menos de um mês que ela tinha perdido a guarda dessa criança. Nossa. Aí foi, chorou lá no Conselho Tutelar, aí foi nos pés da juíza, aí chorou aqui, aí chorou ali, aí pediu, pediu. Como ela é mãe, biológico, foi o que fizeram? Deixaram. Deram a guarda da criança pra ela. Tem menos de um mês que isso aconteceu. Pra Nossa. Quê? Pra ela, com agora um mês depois, botar a menina na boca do fumo. Como garantia de uma dívida que ela tá devendo lá por questão de droga. Agora deixa eu dizer a você. A criança tem 2 meses de vida. Há um mês atrás, essa mãe já tinha perdido a guarda. Ela teve a criança, com 1 mês perdeu a guarda. Olha. Aí chorou. Deram a guarda pra ela. Quando foi ontem, ela vai aonde? Na boca de fumo, deixa a menina lá empenhada e sumiu, ó. E foi-se embora. A polícia estava atrás da mãe, mas recebeu, graças a Deus, recebeu de forma anônima uma denúncia. Então a polícia militar, a polícia civil e membros do Conselho Tutelar foram lá, acharam a criança, a denúncia era verdade. Os policiais se assustaram com o teor da denúncia. Porque assim, desculpa, parece trote. Não é, Jair? Parece que é uma brincadeira. Mas mesmo assim os policiais foram lá. E de fato era verdade, acharam a criança. As pessoas que estavam no momento ali no tráfico de droga não reagiram, então não teve nenhum problema, a criança não teve nenhum arranhão, foi levada, lógico, para um hospital. Com certeza. Né? E tirado da mãe, né? Não é local de ficar. A delegada entrou no caso, está atrás da mãe, né? Já conhece, viu o histórico lá da mãe e está atrás dela. E diz que possivelmente essa criança vai para adoção. Porque não tem condições de deixar essa criança. Imediatamente assim. Tem que acontecer isso. Eu acredito que sim. Porque, olha... um pouquinho tempo de vida. 2 meses já passaram por isso. 2 meses de vida já passaram por isso. Uma situação dessa. Olha, minha gente. Eu entendo as pessoas que têm um vício. Eu sei que é difícil vencer um vício. As drogas é um vício muito difícil. É um vício maldito. No sentido de só acarretar mal para a vida daqueles que utilizam e dos que estão em volta. Porque, com certeza, a família que vê uma pessoa drogada ou se drogando, ela não fica feliz com aquilo. Então, acarretam mal para si próprio e para as pessoas em volta. Isso eu compreendo. Eu não compreendo é uma pessoa, eu acho que não está na sua sã consciência, uma pessoa pegar um bebê e fazer disso. Olha, que Deus perdoe, não estou julgando. Mas eu vou ter que fazer esse comentário. Isso para vender um menino desse, menino, não troca nem de roupa. Não troca nem de roupa. Quantas mulheres, nesse momento, nos assistem que gostariam de ter um filho e não podem? Não pode ter. Tentam tratamentos, às vezes não conseguem ter. Gostariam até de ter um filho, de ser mãe, vivenciar isso. E esta pessoa, esta mulher de 28 anos, mãe, não estou julgando, que Deus me perdoe, mas mãe, vai e faz uma situação dessa. E existem famílias, Jair, que se submetem de ir buscar um filho ou uma filha lá na boca de fumo.
lá onde, na banca onde se vende droga, ou de ir na sarjeta recolher o filho e a filha que está bêbado, está drogado, entendeu? De trazer. Quantas famílias se submetem a entrar numa cracolândia da vida, por exemplo? Que, no meu ponto de vista, é um lugar perigoso. Eu, como jornalista, nunca fui. Eu já cheguei perto. Não sei se você já chegou perto também. Já. Mas é muito degradante o espaço para aquelas pessoas, para aqueles seres humanos que estão ali. Seria bom, e se Deus quiser um dia, eu espero que todas possam se conscientizar, fazer um tratamento e se libertar disso. Então, existem famílias que vão até a boca do fumo, de fumo, buscar seu ente querido, tá entendendo? Mas se sentem assim, arrasada, humilhada, vencida. Agora, você levar uma criança indefesa, 2 meses de vida, já tá indo num lugar desse, é uma pena, viu? Muito triste, muito triste. Eu prefiro nem comentar, porque todo mundo sabe, pelo menos da minha família, sabe que quando se trata de criança, eu... Você sempre fala sobre isso. Eu não quero comentar sobre isso, não. É, isso é verdade. Posso trazer mais uma notícia? Ontem, a gente fez até uma live aqui na TV Cenário, em frente à Secretaria de Saúde da cidade de Ferraz, para trazer uma boa notícia sobre a vacinação contra o novo coronavírus. O governador do estado de São Paulo antecipou a vacinação dos profissionais da saúde. Desculpe. O governador do estado de São Paulo antecipou a vacinação dos profissionais da educação. Atenção! Dos profissionais da educação que seriam imunizados apenas no dia 21 de julho. Era o grupo de 18 a 44 anos. Dória avisou que nesta sexta, também conhecido como amanhã, dia 11, este grupo já pode ser imunizado. Professores aqui no estado de São Paulo. São 363 mil pessoas que fazem parte dessa categoria. E ontem começou a ser imunizado professores ou profissionais da área da educação de 45 a 46 anos, que representam 80 mil pessoas em todo o estado, deste grupo, desta categoria. Os professores agora estão rindo à toa, tão felizes da vida. Parabéns, governador João Dória, parabéns os profissionais da educação, os professores, diretores, o povo que trabalha dentro da escola. Tá todo mundo feliz que vai ser imunizado e foi antecipado. Lucas vai botar agora a carranca de João Dória para eu poder falar como ficou a tabela até o momento, o cronograma de vacinação, que a gente agora fica na esperança que, quem sabe, essas categorias que eu vou ler agora também possam ser antecipadas à vacinação. Vai ficar assim, do dia 1º, pessoas que não têm comorbidade, folia, que não é de área profissional nenhuma, é nóises. Pessoa, olha, de 1º a 20 de julho, as pessoas que têm 55 a 59 anos poderão ser imunizadas. De 2 a 16 de agosto, as pessoas que têm de 50 a 54 anos poderão tomar a vacina contra o coronavírus. De 1 a 10 de setembro, pessoas que têm de 40 a 44 anos poderão ser imunizadas. De 11 a 20 de setembro, aqueles que têm de 35 a 34 anos poderão tomar a vacina contra o coronavírus. De 1º a 10 de outubro, as pessoas com 25 anos a 29 anos. E de 11 a 31 de outubro, pessoas de 18 a 24 anos poderão ser imunizadas contra o coronavírus. E aí, em outubro, é a previsão de todos os adultos no estado de São Paulo de 18 anos mais serem imunizados. Você vai esperar seu dia, como nós também. Lucas, meu filho, nós só em outubro, viu? Eu e tu só em outubro, mas vai dar tudo certo. Mas parabéns, João Dória, e os professores que comemoraram, celebraram e estão todos felizes. Eu acho que já tomou faz uns 2 meses e tá calado. Tomei nada! Assicesse! Fazer igual no Nordeste, assicesse! Tomei nada, menino, só vou tomar em outubro. Tem mais um comercial, Lucas? Tem. Vídeo? Não, Outlet das Capitais. Coloca na tela, vamos falar dessa empresa renomadíssima, bombando em Ferraz de Vasconcelos, inclusive, né? Nós vamos sortear. Hoje é amanhã. Amanhã eles vão fazer um sorteio, amanhã é dia 11, né? Tem um sorteio, né? Eles vão fazer um sorteio também da Outlet das Capinhas. Pessoal que assistiu a minha live, que tá lá na página ainda da TV Cenário. É um prêmio bem bacana. Na realidade, são 2 prêmios, né? 2 fones de ouvido Bluetooth, um para o homem e um para a mulher. Então, se você ainda não está participando, depois que acabar o programa, procure a live aí da Outlet das Capinhas, para você concorrer. Fica na Avenida 15 de Novembro, 75, Centro de Ferraz, ao lado do Santander. WhatsApp 4676-2195. Lá você vai encontrar diversos modelos para deixar seu celular bonito e protegido, além de acessórios
também. É isso aí. Aide Outlet das Capinhas. É isso aí. Faça uma visita, viu? Um abraço pro Sérgio GDS que está nos assistindo. Um abraço pra minha irmã Elisângela dos Anjos Barros, que tá lá no Projeto Bebedouro assistindo. Ana Ramalho disse que não vê a hora de chegar a vez do grupo 18+, para que ela possa se vacinar. E Janaína Oliveira Melo também está esperando o mesmo grupo. Ah, tá certo. Viu? Todos para se vacinar. Minha mulher passa por isso sim, viu? Oi? A minha mulher passa por essa idade sim. Não, eu acredito que ela tem mais um pouquinho, olha lá. Viu? É, Lucas, eu falei do coronavírus? Vacinômetro e... Pois bota o vacinômetro. Minha gente, o vacinômetro de ontem para hoje... Vacinou umas 3 pessoas, 4 pessoas, não sei. Está com 12,81% da população de São Paulo, do estado de São Paulo, que já tomou as duas doses. É, deixa eu dizer a você que doses aplicadas são 18.709.670 doses. A primeira dose continua 12.782.000 e uma dose. A segunda dose continua com 5.927.669. Amanhã é sexta-feira, quem sabe a gente não traz a alegria de dizer que fechou os 6 milhões de doses, viu? Minha irmã, saudade também. Ela tá dando bom dia a todos. Saudade, meu irmão. Saudade também. Um abraço pro meu cunhado Rogério e meus sobrinhos Gabriel, Rafael, Samuel. Então tá aí o vacinômetro, né? Tá se arrastando, mas tá dando certo. Fé em Deus, daqui um dia nós estamos tudo vacinados. Os casos em todo o mundo são 174 milhões de pessoas infectadas. Eu vou começar a anotar, Lucas, que eu estou ficando preocupado. Mortes está 3,77 milhões. Né? Parece que deu uma subida muito grande esses últimos dias. É, os países que mais têm casos de infectados ou mortes são... Em primeiro lugar, Estados Unidos, seguido de Índia, Brasil, França e Turquia. Eu me lembro quando eu trouxe a notícia que a Índia tinha... ultrapassado o Brasil em casos de número de infectados. Hoje o Brasil está com um número que eu já vou dizer, mas ainda está com 29 milhões de infectados. De ontem para hoje, mais de 93 mil pessoas na Índia confirmaram estar com o novo coronavírus. É uma loucura, está chegando perto dos Estados Unidos, viu? No Brasil, o número de infectados são 17,1 milhões de pessoas. Também não está muito bom, não, porque ontem, em 24 horas, 85 mil pessoas confirmaram estar infectado aqui no Brasil. E, infelizmente, o Brasil chegou à triste marca de 480 mil mortes. Para 500 mil, misericórdia, mas falta só 20 mil e eu espero que barre a partir de agora. Os estados que mais têm casos de pessoas infectadas ou mortas são São Paulo, em primeiro lugar, seguido de Minas Gerais, Paraná, Rio Grande do Sul e Bahia. São Paulo, para você ter ideia, tem 3,38 milhões de infectados e 116 mil mortes. Acabou? Foi-se, menino. Pessoal, quero agradecer você que assistiu um pedacinho do programa, você que assistiu o programa inteiro, para você que vai assistir ainda o Bom Dia Cenário, dizer para vocês que é muito gratificante saber que vocês têm compartilhado, curtido, comentado aí as nossas publicações. Durante o dia a gente está com muita notícia, né? De rua também. Para você que não curtiu a página, curta, é muito importante porque chega a notificação aí para você. Lembrando que a partir de semana que vem tem sorteios todo dia. E essa semana ainda tem sorteio na sexta-feira, que é amanhã. Então, se você não curtiu, não comentou, não compartilhou, faça isso para você também concorrer, tá bom? Por hoje, nós vamos ficando por aqui. Fique com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal. Até amanhã.